Olá amigos do canal, estamos aqui de volta para mais um vídeo. E antes de começar o assuntinho deste vídeo, peço aí ao amigo que está assistindo o vídeo que se inscreva no canal, deixe o joinha, deixe o dislike se não gostou, ative o sininho, compartilhe, comente, interaja com o canal. Assim o canal ganha relevância, os assuntos que eu publico se tornam mais interessantes e muito mais úteis. Então, joinha e se inscreva no canal. Tá bom, amigo? Bom, deixar desse recadinho. Hoje vamos falar sobre rolamento dianteiro, da roda dianteira. E cubo de roda dianteira. Esses componentes são vitais na boa condução do carro. Principalmente um carro. Vamos falar sobre cubo de roda de carro. Que há duas coisas que acontecem quando essas peças dão problema. A primeira, você vai perceber uma vibração, e a segunda, desalinhamento, que é um dos perigos em automóveis, que é o desalinhamento. A vibração é porque quando o rolamento apresentar desgaste, ou começar a falhar ou quebrar, ele vai produzir um ruído, aquele barulhinho que se ouve, uma coisa que parece estar zunindo ali dentro da carroceria, e consequentemente isso aí vai provocar problemas subsequentes, né? Por exemplo, além de desgaste do rolamento, que o rolamento pode desgastar com o tempo, né? Se ficar muito tempo esse desgaste, essa vibração, ele pode afetar o cubo da roda, que é onde vai preso o pneu, né? A roda e o pneu. Aí nesse caso é mais perigoso porque aí já compromete a rigidez do sistema, né? O cubo de roda ele é bem preso na manga da suspensão, bem apertado, e se isso folgar ele fica bamba. O pneu fica balançando para dentro, para os lados, e é muito perigoso. E além de produzir um prejuízo muito maior, né? E você vai ter que trocar retentor, rolamento, cubo de roda, se danificar o assentamento da roda, e numa consequência mais grave, talvez os pivôs da balança, porque vai vibrar tudo, né? Então, trocar a balança. Então, o rolamento dianteiro da roda é muito importante, e ele apresenta sinais quando ele está já fadigado e com folga excessiva, né? E geralmente é o ruído que se ouve assim na roda, que dá a impressão que é o disco de freio que pode estar raspando uma pedra, ou o próprio disco raspando ferro com ferro. Mas como isso é um barulho que produz com o veículo rodando sem frear, então você tem que identificar que esse ruído que vem, esse zunido, esse que vem lá de dentro, lá da roda que entra na carroceria, tem a ver com rolamento e com cubo de roda. Esse barulho não é produzido na caixa, a caixa de câmbio não produz esse barulho, é só as rodas. Eu vou mostrar para vocês aqui o que acontece com o rolamento quando ele, não é que ele atinge o limite, é quando dá falha também no cubo de roda. Aí o que vai ocasionar de peças que você tem que refazer, tem que trocar, substituir integralmente. Rolamento não se aproveita, rolamento danificou, joga-se fora. Vai para reciclagem para fazer novos rolamentos. Então não há o que fazer com rolamentos. Cubo de roda dá para retificar, mas é um processo que não vale a pena, pelo preço e tudo, e pela confiabilidade do processo. Então você troca, nesse caso troca as duas peças. Eu vou mostrar aqui para vocês o estado que ficou e como fica um rolamento desgastado e o que acontece quando ele atinge também o cubo de roda. Eu vou pegar a câmera, mostrar para vocês aqui. Vamos ver aqui o processo. Aqui eu tenho guardado justamente para essas ocasiões. Deixa eu botar a câmera aqui para que ele pegue perfeitinho ali o rolamento. Tá, vamos ver aqui. Deixa eu pegar aqui um papel. Primeiro vamos pelo rolamento. Esse é o rolamento padrão dianteiro
vendo aqui, de manga dianteira, de cubo dianteiro de automóveis. A maioria deles é assim, é um rolamento de pista larga, dupla. Normalmente o rolamento é metade disso aqui, então ele é duplo e tem duas pistas de esferas. Bom, vou botar a mão aqui na graxa, que são assentadas internas. Você pode ver aqui, ó, o colarinho de esferas vai aqui dentro, né, na pista da carcaça externa. Aí tem uma meia pista, que é esse tipo aqui, ó, que é o que realmente desgasta no rolamento, e é encaixado aqui. Aí monta esse rolamento, né? Eles geralmente são blindados, aí tem uma blindagem aqui de plástico ou de folha de Flanders, né, que é uma latinha, que aí o rolamento é montado assim. Aqui, ó. Aqui o rolamento, o outro lado está montado com a meia pista. Aí o isolamento aqui, que é um retentor de plástico. E eles são isso aí, o rolamento basicamente é isso aí. O que se faz quando você monta o cubo no cubo de roda? Por exemplo, você está com essas duas esferas aqui, esses dois anéis. Esses dois anéis internos aqui, ó, vou botar aqui agora aqui. Você pega eles assim, rosqueia aqui de um lado, empurra um contra o outro. Então, esse aqui, esse lado você força contra este lado. Aí o que ele faz? Ele esmaga os dois aqui, imprensa os dois nesse sentido aqui. Deixa eu pegar a luz aqui, mostrar pra você. Aqui, ó, nesse sentido. Então ele é esmagado um contra o outro. Então você comprime as duas meia-luas ali do anel interno contra as duas pistas de esferas que tem aqui dentro. E é isso que fixa o cubo de roda na manga. Porque esse aqui vai no acoplamento da manga, lá na suspensão, fica preso lá, tem uma trava que segura isso aqui lá dentro. Aí tu vem com o cubo, e esse é o cubo, né? Aí tu encaixa ali. E esse aqui daí vem essa parte, aqui o anelzinho, aqui o anel, você vê como é que ele fica, né? E aqui, que é o eixo estriado, que você pode ver aqui, vamos ver se consegue ver o eixo estriado. Esqueci de trazer meu celular ali para ajudar, mas tá ali, ó. Aqui vai a porca, isso aqui puxa o eixo, que vem daqui, rosqueia aqui e vai comprimindo essas esferas que tem aqui dentro do rolamento. O que acontece aqui? Quando você assenta a primeira vez, pode ser que o aperto não foi, claro, foi bom, mas não ficou 100% esmagado. Aí você tem que, normalmente, quando trocar isso aqui, um tempo depois, dar um reaperto nessa porca que vai aqui, para tirar a folguinha adjacente que vai ficar, né? Para que esse rolamento aqui, ele esteja bem preso no cubo, esmagado contra o cubo, para que evite qualquer folga aqui dentro. Então o que acontece aqui, quando isso aqui, que nem esse aqui que desgastou, ele come essa pista aqui, vou mostrar aqui, tá vendo ali a pista machucada? Não sei se dá para enxergar aqui. Espere um pouquinho, eu vou trazer a iluminação mais perto. Aí a gente consegue fazer uma iluminação mais adequada aí, né? Vamos botar aqui. Uma iluminaçãozinha mais adequada. Pronto, agora está aqui. Por exemplo, a pista ali, vocês estão vendo ali, ó. Vamos ver aqui, acho que dá para pegar agora, né? Essa pista ela comeu, ela criou uma cavinha aqui, ó, com o tempo, né? Então ela desgastou, pode ver que tem umas marquinhas aqui, ó, tá vendo? Aqui tem uma marquinha, ó. Vamos ver se dá para pegar aqui. Ali tem uma marquinha, ó, de falha da pista. Aí ela acaba assentando e caindo na parte onde a esfera não rola. Ou seja, as esferas acabam pegando nas partes, que é essa parte da borda aqui, que é onde a esfera não pode tocar. Aí ela vai ficando folgada e ela vai machucando a pista. Quando essa pista machucar, que nem essas marquinhas que aparecem, eu não sei se a câmera está conseguindo pegar bem, aí o rolamento já se foi, porque o que acontece aqui? Ele vai machucar as esferas, essas esferas aqui, as esferinhas que estão aqui dentro,
e elas vão ficar todas fora, elas são esferas, elas têm que ser redondinhas, perfeitas. Se elas ficar com um dentinho machucado, vai começar a fazer o ruído, aquele ruído de rolamento, como se o rolamento fosse seco, né? Não tivesse lubrificação, fazendo ruído aço com aço. Quer dizer, é o aço do anel interno contra o aço da carcaça externa aqui do rolamento. E produz o ruído. Se isso aqui se transformar num ruído mais intenso, ele vai provocar isso aqui, que é o desgaste. Aqui esse aqui acho que vai dar para ver bem. Onde está ali o desgaste da pista? Está vendo aqui a pista? Aqui eu marquei, ó, com esmerilho, para você identificar a parte aqui. Vamos ver aqui. Essa parte aqui estragou, ela comeu. E a outra metade ainda está boa. O que aconteceu? Esse cubo de roda, ele girou na pista de dentro, nessa pista aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Isso aqui não pode girar, ele nem pode entrar assim, só na mão, ele tem que ser batido. Ó, na parte interna, que é essa outra parte aqui, ó, tá, a pista tá boa, então o elevacento tá bom. O que aconteceu com esse cubo? Ele bambeou, ele fez isso aqui, ó. Então estava produzindo ruído também dentro do cubo, porque ambas as peças desgastaram. Então o ruído que você ouve na roda, aí que você começar a ouvir um ruído na roda, pare na oficina, mande tirar os dois lados, se você não sabe qual é o lado que está vindo o ruído, para examinar rolamento e cubo de roda. Porque esse desgaste aqui, depois que ocorre, não tem mais salvação. Você tem que trocar, jogar essa peça fora e comprar uma nova. Foi o que ocorreu com essa aqui. A peça desgastou por inteiro e não teve o que fazer. Pode ver que aqui está polido, aqui está oxidado, preto, e aqui está polido. Por quê? Porque uma parte aqui acabou danificando, comendo por dentro, né? Desgastou por dentro. E não adianta o corta-pó, que esse aqui é o corta-pó que vai no cubo de roda, né? Então ele não é por problema de poeira, sujeira, né? Que esse é o corta-pó, que é um retentor corta-pó, que fica aqui para evitar, fica de ambos os lados aqui, principalmente do lado de fora, externo aqui do cubo, a homocinética, para evitar que umidade e poeira caiam para dentro do rolamento, desse rolamento, né? Então esse corta-pó corta qualquer sujeira. Mas se há uma falha do rolamento, ou ele desgastou por muito tempo de uso, não tem o que fazer. Quando ele começar a fazer o ruído, aquele pare o carro e troque a peça, senão você vai ter complicação futura por desgaste excessivo e vai ter que trocar tanto o cubo quanto o rolamento. Tá bom, pessoal? Isso aqui é um videozinho para alertar a respeito do barulho na roda dianteira esquerda ou direita dos veículos, que você tem que olhar o rolamento da roda dianteira e o cubo de roda. Tá bom, amigo? Isso aqui é mais um vídeo falando a respeito de defeitos que ocorrem na suspensão dianteira e de barulhos estranhos que você não sabe exatamente de onde é que é a origem desses barulhos. Então cuide da roda dianteira, se perceber alguma folga excessiva, algum barulho estranho, pare para examinar. Tá bom, amigos? Quem gostou do vídeo aí, deixa o joinha, deixa o like aí, deixa o dislike se não gostou. Mas se você gostou do canal, se inscreva no canal, ative o sininho. E vamos encerrando o vídeo por aqui. E eu espero vocês até o próximo vídeo. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.